programa Corpo em Movimento, um oferecimento Body Plus e Union Studio Personal. Olá, galera animada do Corpo em Movimento, tudo bem com vocês? Então, hoje nós estamos aqui com mais uma aula deliciosa para vocês. Hoje a nossa aula vai ser sobre prancha, exercícios isométricos e dinâmicos para fortalecer essa região central do corpo. E como vai ser essa aula? Nós vamos fazer exercícios tanto segurando 30 segundos de isometria, ou também nós vamos fazer eles dinâmicos 10 vezes, 10 repetições de cada um, mas a gente vai falando para vocês. Mas vai continuar as 3 séries de cada exercício, ou de 30 segundos, ou de 10 repetições, tá bom? Sensacional! E hoje também a gente vai propor um desafio. Quero ver quem vai conseguir, hein, galera do Corpo em Movimento. Nós vamos conseguir! Claro que vamos! A gente vai ensinar vocês muitas variações de pranchas. Vocês podem usar esses exercícios mesclando com as outras aulas que a gente já deu. Então, por exemplo, hoje você faz uma aula de coxa. Sim. Aí você pode fazer também alguns exercícios ou todos os exercícios de prancha. É uma ideia. Sensacional. Né? Ou você faz hoje coxa, amanhã você pode fazer prancha, outro dia você faz braço, outro dia você faz prancha. Então essa aula aqui é legal a gente avisar todos os nossos seguidores. Isso. Que pode ser feita mesmo você fazendo uma outra aula. Então você faz uma outra aula. É um complemento. Pra complementar, entenderam como que vai ser? É um complemento. Porque e no final? Não, fala. Não, vamos lá. É um trabalho de fortalecimento do core. Então, essa musculatura tem que estar forte sempre. Independente se você vai fazer um outro tipo de treinamento. Vamos lá, continua. Então, esse exercício a gente vai trabalhar o core, o abdômen, as costas e os ombros. Os punhos também vão ser muito solicitados. Muito. Então, se você sentir dor no punho, precisa nos flexores, nos dedos. Precisa fortalecer essa mão aí. A gente alonga bem no final, né, Dri? Sim, sim. Os braços aí. E o desafio para nossa aula é você aí de casa. Olha que legal. Conseguir alcançar 1 minuto na prancha. E parece não, pouco. Não é. Hoje a proposta vai ser em torno de 10 segundos ou 10 repetições, tá? Nós vamos ter essa variação. Mas vamos tentar chegar a 1 minuto. Sustentando ou na isometria ou no dinâmico, tá? E se vocês conseguirem, vocês vão marcar o Union Studio, vão marcar a TVR, vão mandar um recadinho pra nós. Ó, eu consegui! Vai conseguir. Começa a seguir o Union Studio, nossa página no Instagram. Manda umas curtidas, manda algumas perguntas, adiciona a gente. Fala lá, olha, consegui! Dê algumas ideias pra gente também conseguir. Filma, olha gente que legal, filmar vocês mantendo 1 minuto da prancha. Aqui na aula nós vamos fazer por 30 segundos, mas aí em casa a gente quer que você faça 1 minuto. Sim. No desafio, tá bom? Então assim, vão treinando essas variações que nós vamos passar hoje pra, sei lá, daqui uma semana, daqui 15 dias, daqui um mês, depende do tempo que você despender pra fazer esses exercícios, pra se fortalecer, pra você conseguir fazer 1 minuto. Uau! Gostaram da nossa ideia? Então é o desafio das Adrianas aqui no Corpo em Movimento. Isso. Você que está acompanhando o nosso programa, nós estamos te desafiando a ficar 1 minuto na prancha. Que independente legal. De qual prancha seja, pode ser ela isométrica, dinâmica, com algumas modificações, movimentos. Vocês vão ver, nós vamos ensinar muitas hoje. Mas o mais importante, conseguiu ficar 1 minuto? Filma, tira foto, marca as Adrianas, marca o Union Studio, marca a TVR, marca a gente no Facebook, em todo lugar, chama a gente na rua, puxa a gente, entendeu? Mas fala, eu consegui, eu consegui ficar no desafio das Adrianas, tudo bem? Ó, a gente não vai ensinar essa prancha agora no começo, nós vamos ensinar no final, pode legal. Ser, Adri? Ótimo! Então agora a gente vai trabalhar aí mostrar essas variações. E no final a gente mostra a prancha mesmo, que vai ser aquela básica pra vocês ficarem os 30 segundos, tá Uau. Bom? E se você conseguir ainda passar do desafio, ficar 30 segundos numa prancha com uma variação mais difícil, melhor
Olha, ainda as adrenas vão ficar super contentes. Tá bom? Tem gente que consegue fazer 2 minutos. Sim, sim. Mas aí a gente tá desafiando você que não faz exercício. Mas ou que tá começando agora. É importante. Não pode sentir dor, não pode ficar com dor não diferente. Não pode lombar, nada. Tem que sentir dor, uma dor muscular, que é uma dor que você está trabalhando e acordando essa musculatura que estava dormindo. Então, dor muscular, tudo bem. Dor articular, dor de mau posicionamento, cuidado com a postura, posicionamento das mãos, do cotovelo. Não pode empinar o bumbum tem que estar sempre encaixado em alguns movimentos. Encaixou o bumbum, a gente vai usar muito esse termo. Encaixa o quadril, encaixa o bumbum. Não fica com o bumbum pra cima. Isso, alguns movimentos ele vai querer subir. Mas se você contrair sua musculatura, ele tá protegido. Tá? Então, mais importante, fez o desafio com as Adrianas sem dor. Tá sem bom? Dor. É assim que é difícil no começo a gente entender o que é dor muscular, o que é dor articular. Isso, a gente não sabe identificar. Porque a gente ainda não tem o controle do nosso corpo quando a gente tá começando com exercício. Isso, exatamente. Com o passar do tempo, vocês vão começar a entender: olha, essa dor é muscular mesmo. Essa dor foi do exercício que eu acabei de fazer. Exatamente. Não foi uma dor de mau jeito, de não dormir direito. Então sempre tomar cuidado mesmo na hora de se movimentar. Roupas flexíveis. Sim, ó, não pode estar com nada. Exatamente. E vocês gostaram do look novo? Então, a gente já tá com a coleção nova da Body Plus. Maravilhoso! Corram lá na loja da Body Plus que as roupas estão lindas, vocês vão amar. Esse tecido tão gostoso, vocês vão ver, pra fazer a prancha vai ser uma delícia. Uma delícia, um calçado bem colocado, um tecido, uma hidratação e bora treinar. Vamos lá? Hoje nós vamos precisar de um colchonete, aqui a gente tá usando um mat da Yoga hoje, vocês vão ver, que é o mais fininho, mas pode ser aí no tapete da sua sala. Ou dobrar, né, um edredom. Um tapete mesmo, um edredom. Pra não machucar o seu cotovelo. Tá bom? Exato. Mas tem alguns momentos que a gente vai estar com as mãos no chão, aí não é legal estar nada alto, assim, mais grosso pra você colocar a mão, né? Isso, porque dessa vai dar instabilidade, é perigoso cair. Então, vamos começar? Vamos lá. Quer que eu comece? Pode começar. A primeira é uma prancha caminhando. Vou mostrar pra vocês, pra gente aquecer aí o nosso corpo. Isso, então vamos lá. Vamos lá. Cuidado com o posicionamento das mãos, ó. Isso, eu vou ficar pra cá pra gente mostrar bem o movimento. Se a Adri, ela fica em pé. Isso, ela não fica em pé, ela caminha com as mãos e volta. Vocês estão observando? Ela caminha com as mãos e volta. Ótimo, Adri, perfeito. Nós vamos repetir esse movimento por 10 vezes, tá bom? Contrai bem o abdômen, cuidado aqui no posicionamento do pé, olha, vou ficar bem aqui do ladinho da Adri. Caminhou, contraiu, voltou. Segura bem essa lombar, segura o abdômen para não forçar a tua região lombar. Mas assim, vocês vão sentir muito essa musculatura do corpo como um todo, tá? Não é um exercício fácil. Apesar dele estar fortalecendo o core, ele está fortalecendo o corpo como um todo. Né, Adri? E aí, foi fácil? Nossa, não foi fácil. Não foi fácil. E esse foi pra gente aquecer aí, hein? Então caminhou, sustentou. Volta. Isso, fica em cobras. Vai fechar essa costela, ó, pra dentro. Vai lá, Adri. Não desce muito o quadril, tá? Mantém a prancha mesmo. Vai. Parou, voltou. E os cotovelos, eles ficam estendidos nesse movimento. Vai lá, Adri. Não flexiona, não. Retinho. Isso. Muito bem, ó. Cansa. Ó, tô até ofegante. É pra aquecer mesmo. Vai lá, Adri. Tá sentindo aí? Muito. Quanto tá já? Quantos movimentos? Agora novo. Ó, falta só mais um. Vai lá. Ó o pezinho. E? A última. Vai lá, parou. E voltou. Vou lá fazer mais uma. Então vamos para a terceira série. Muito bem. É um exercício que exige muito das suas articulações, tá? Vocês vão sentir que os punhos vão forçar um pouco, os flexores vão forçar um pouco. Os joelhos, por manterem nessa flexão. O quadril também vai sentir um pouquinho. Então assim... Ah, sentiu uma dor de músculo articular? Faz um movimento mais lento, diminui as repetições. Conseguiu, está tudo ok? Então vamos ver com as Adrianas até o final dos exercícios. Mas olha só como o movimento completo é bacana. Ele vai, desenrolou, desce o quadril e volta um pouquinho. Ele desenrolou. Ele é um movimento de caminhar com as mãos num plano mais baixo, tá bom?
E esse é o primeiro exercício de hoje, a prancha em formato de caminhada. Tudo bem, Dri? Respira fundo. Fizemos três séries de 10 repetições nessa prancha de caminhada. Tudo bem? Foi fácil? Nesse segundo exercício, nós vamos fazer as pranchas tocando a mão nos ombros. Ó. Olha, retirar uma mão do solo não é simples. É um desafio. É um desafio também, tá? Vamos lá. Então vamos. Ó, esse nós vamos permanecer com a mão no chão, isso. Ó, tirei, voltei. Tirei, voltei. Toca o ombro e volta. Toca o ombro e volta. 4, vai, Dri. 5, prende esse abdômen. 6, respira, ó. Inspira, solta o ar pela boca. Inspira, solta o ar pela boca. Olha aí. O tríceps, que bonito! Trabalha bastante tríceps também. Não, o mais importante, não ficar movimentando o quadril. Por quê? Na hora de você tirar uma mão, dá aquela instabilidade. Ó, deixa eu vir mais pra cá. Isso, deixa eu vir aqui atrás pra gente mostrar o movimento. Olha só, que bacana. Ela toca no ombro e o quadril dela, claro, vai ter uma movimentação, mas ela é pequena. Tá? Contrai abdômen, contrai lombar. Tocou nos ombros, sustentou o quadril. Sustenta os dedos lá com a palma da mão. Pode afastar, ó, abrir os dedos mesmo pra colocar a mão no chão pra você ter mais equilíbrio aí. Isso. Vai lá, Dri. Mais uma série. Prendeu o abdômen, fechou as costelas aqui. Não movimenta muito. Isso. Força, respira. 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 Aí, Dri, muito bem. E, ó, gente, não é fácil, ó. Ufa. Três séries. Muito bem. Aquecemos? Muito, ó, esse exercício foi o segundo, mas são só pra gente aquecer aí a musculatura dos ombros, dos punhos, da coluna, né? E nós vamos dar continuidade aqui nas pranchas, porque hoje vai ser uma maratona de prancha. De prancha. Então vamos lá, a prancha agora vai ser frente e trás. Ótimo, com as pontinhas. Eu vou apontar pra vocês aonde vocês precisam observar no movimento, tá? Então agora vou ficar aqui atrás e vou apontar onde nós precisamos observar. Ela faz a movimentação para frente e para trás, tá vendo? O mais importante, o tempo todo mantenham esse abdômen contraindo. Pegue seu umbigo, puxa lá para dentro. Mantenha a tua postura e permaneça com esse umbigo lá para dentro, tá? Nós vamos conseguir manter essa região do abdômen sempre forte, tá bom? E aí, foi fácil esse? Fácil! Ah, não, fácil. Não tem prancha, fácil! Vai lá, Dri. Então, ó, os pés aqui agora, vou mostrar pra vocês, ó. A pontinha do pé vai pra trás e pra frente, ó. Como se você quisesse colocar o calcanhar no chão. Claro que não é possível nesse movimento, mas a gente vai empurrar pra trás, ó. Como se tivesse uma parede aqui, eu tenho que empurrar essa parede. Ó, a coluna retinha. Isso. Sem dor na lombar, né, Dri? Não, sem dor. E os braços, ó, os cotovelos também vão pra frente e pra trás. Isso, o mais importante, permanecer com o core sempre ativo. Core ativo. Prende esse abdômen e fica. Vamos lá, Dri. Vamos lá, terceira série. Isso, respire em fundo, o desafio das pranchas pra vocês acontecendo aqui no Corpo em Movimento, na TVR. Isso, Dri, olha, respira, solta o ar. Respira, solta o ar. Contrai. Cuidado com o abdômen, cuidado com a lombar. Não pode ter dor. Não aguentou as 10 repetições? Segura, permanece assim. Fica aqui, né? Isso. Ou fica parada. Exatamente, Dri. Mas esse é o final. É, esse vai ser o desafio. Quer uma aguinha? Vamos tomar uma água? Vamos tomar uma água e a gente dá continuidade com as pranchas. Isso. Muito bem. Tudo bem, pessoal? Estão gostando? Esses exercícios são muito bons para o nosso corpo. Vocês vão ver que delícia você conseguir manter uma postura ótima sempre, em todos os momentos. Tá sentada, tá com a postura reta, isso. Tá caminhando, isso significa poder, vocês sabiam? Uma pessoa poderosa, ela tem... Você sempre olha assim, a pessoa que tá com a postura bonita, lembra poder, né, Dri? É, e o melhor, vamos dar uma dica aqui pra vocês. Não precisamos comprar aquelas roupas cheias de... O importante é você estar bem. Você tem uma postura. Isso. Você pode colocar uma roupa simples, uma roupa do dia a dia, uma roupa elegante. O mais importante é você estar empoderada. Uma pessoa forte, uma pessoa elegante. E elegância exige postura. E postura exige força. Força exige exercício. Exercício, movimento. E movimento se encontra com as abrinhas.
Juliana. Vai lá. Agora é a prancha lateral, vai. Prancha lateral. Essa vamos nós vamos permanecer por 30 segundos, tá bom? Com os braços lá. Vai lá, Adri. O cotovelo, ó, de lado. O cotovelo tem que estar alinhado com o seu ombro. Bom. Vamos lá, eu vou mostrar lá pra vocês. Aqui, ó. Ele é com os braços, ó. O braço, ele tá na linha do outro braço, ó. Retinho, ó. Como se fosse uma continuação desse ombro aí, ó. Puxa lá pra cima. Puxa. Ah, não consegui permanecer. O que eu faço? Flexiona o cotovelo. Agora uma mão. Ó, uma mão. Ou flexiona o cotovelo pra você não girar também. Isso. Ou você pode apoiar o quadril. O pezinho aqui e um pezinho pra frente. Apoia o joelho. Isso. Mais um momento. Aqui equilibra mais. Ou aqui, né, Dri? Isso. Fazer só aqui. Subiu. Mantém. Pode fazer. Leva o braço pra ele se dar. Aí, aqui dá pra levar o braço, porque a gente já tá com o joelho no chão. Tá tudo bom? Bem? Então, vamos assim, nós temos essas variações do movimento, seja do mais complexo ao mais simples, ou do mais simples para o mais complexo. Afinal, é para isso. Todo mundo vai fazer, tá bom? Isso. Vamos lá, Dri. Eu vou começar com a mais difícil, tá? Subiu. Subiu o pé, escorregou aqui meu pezinho. Escorregou. Aqui, subiu, contraiu. Cuidado com o piso que vocês vão fazer, que vocês escorregarem. Qualquer coisa, encosta o pé lá na parede, tá? Pra não escorregar. Força, força, ó. Começa a tremer. Isso aí. Contrai essa musculatura, ó. Fecha a costela. Muito bem. Aí, voltou. Tudo agora bem? Ela vai judiar de mim agora. Lógico, vocês acham? Que não. Já temos os nomes parecidos, iguais. Então tem que judiar na mesma intensidade, né? Ou um pouquinho mais. Né? Vamos lá, Dri, vamos lá. Isso. Retinha. Então vamos lá, tá retinha. Contrai abdômen, sustentou. Mantém, respira fundo. Sobe, tira o quadril. Isso, pessoal, tudo bem? Não é uma prancha gostosa, mas é uma prancha muito importante e funcional. Essa vai trabalhar a lateral aqui, os nossos oblíquos. Oblíquos, é uma das porções do nosso abdominal, nosso abdômen, tá bom? Que é essa porção oblíqua, mas eu também estou trabalhando reto, inferior, trabalhando os braços, cotovelos, as pernas que estão todas em ativação. Tudo bem? Respira fundo, respira, desceu. A última série. Vamos lá, Dri. Capricha aí na última, hein? Então, vamos fazer lá. Bem bonita aqui. Bem bonita, essa agora vai ser certinha. Aquele flash, hein? Essa é da foto. É da foto. Vai lá, respira. Prende o abdômen. Segura. Mantém. Tá tremendo, hein? Isso quer dizer que o exercício tá bom. Olha agora o que a Dri fez, ela colocou um pé em cima do outro. Quanto mais você diminuir a base, mais intenso vai ficar o seu exercício. Então, exato. Se você colocar o pé na frente, fica um pouco mais fácil. Se você colocar o joelho, um pouco mais fácil. Então, né, o joelho no chão. Eu estou dificultando. Ó, agora ela está com o pé acima do outro. Vai lá, Dri. Subir. Então, a gente até para montar um movimento. Prendeu, subiu. Aí, que bonito. Vamos tirar muitas fotos aqui da Adriana fazendo esse exercício. Tá, não pode fazer cara feia, não pode fazer não cara feia. Pode. Respira, vai. Vamos sorrir. Respira. Vamos sorrir. Respira. Ai, meu Deus. Viu? Não dá pra sorrir, não. É tudo aqui, ó. A gente tá tentando ficar com uma carinha bonita, mas não é fácil, não. Essa foi a nossa quarta variação. Vamos para a quinta variação. Que é uma prancha. Vamos fazer uma prancha elevando as pernas, Dri. Wow. Esse também vai trabalhar glúteo, hein? Vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Isso. Então vamos lá, Dri. Você vai posicionar normalmente o cotovelo, cuidado com o quadril, eu vou vir pra cá. Vou vir pra cá pra gente mostrar aqui o movimento, olha só. Ele sobe e volta. O movimento da coluna tá bem, o core tá bem ativo, os pés eleva, volta, respira, solta o ar. Fazer de força, inspira, solta o ar. Difícil esse movimento, Dri? Não, mas eu achei, né? Vamos lá, depois você respira fundo, contraiu. Entendeu? Vai lá, subiu. Aperta esse bumbum. 2, vai. 3, sobe, Dri. 4, 5, prende esse abdômen. Respira. 6, 7, 8, tá acabando. Força aí, 9. Aí, muito bem. Não é fácil, não, meninas. É? Oh, meu Deus. Descansa, ó. A frequência cardíaca sobe. Tem mais a última série.
gostaram mais. Ah, olha que legal, né? Adiciona a gente, começa a seguir a gente no nosso Instagram, do Unho Estúdio, ou no Facebook. Lá nós temos bastante dicas do nosso trabalho, do estúdio, dicas de saúde. É bem interessante seguir o Unho Estúdio, tá bom? Se chama Unho Estúdio Personal, tá? Nós ficamos localizados aqui na região de Sorocaba. É um estúdio bem completo, com sala funcional, sala de musculação, equipe de terapeutas. É muita novidade. Equipe de nutricionista, loja de suplemento. Ah, fala nisso logo. A Nutri vem aqui dar uma dica para vocês. A uma nossa dica. Nutri é sensacional. Super valiosa. Então vocês vão gostar, sim, de ver conhecer o estúdio. Vocês estão bem-vindos. Sejam bem-vindos aqui no nosso espaço. E lá nós vamos dar dicas. Então marque a gente, escreve qual prancha você gostou mais da aula das Adrianas do Corpo e Movimento. Vamos lá? Então, agora é prancha puxando a perna alternada, com a perna flexionada em direção ao cotovelo. Vai lá, Adri, com a mão no chão. Com as mãos, né? Com as mãos, vamos lá. Coloca aqui as mãos. Ó, a mão e o ombro tem que estar juntinho. E os joelhos são alternados. Isso, mas retinho, ó. Depois a gente vai fazer o girando. É retinho primeiro. Ó, retinho, retinho. Se conseguir fazer mais rápido, pode. Tenta acelerar, Adri. Acelera pro meu pulandinho. Isso, olha que legal. Acertou. Só isso dá pra fazer 20 repetições, hein? Vai lá, acelera aí. Aí, muito bem. Vocês viram que eu comecei lento. E nós vamos acelerando o movimento. Fácil? Vamos lá, Adri. Então puxa o salto lá, puxa o salto lá. Muito bem, Adri, muito bem. Então vocês vão fazendo na velocidade que vocês conseguirem. Seja ela da mais lenta, da moderada ou da rápida. Isso, Adri, correu, correu, correu. 20 segundos fazendo isso. Tudo bem? Mais uma repetição aqui pra vocês. Ah, última, terceira série. Pra finalizarmos. Vamos lá, mais gente. Uma série. Desmamava, porque esse aqueceu, hein? Vai lá, Adri. Conta os 20, contando só uma perna, tá bom? Então é assim, 1, 2, 3, já dá pra fazer mais repetições. Tá bom? Combinado assim? Cansou, Adri? Ah. Para eles fazerem mais lento a contagem. Que estratégia! Tá vendo? Muito bem, então tá bom? Devagar o movimento, hein? Vamos lá? Vamos pra prancha inversa? Perfeito! Vamos! Prancha inversa, a postura das mãos ela pra frente. É diferente, ó. Vamos lá. Essa parece que tem gente que não consegue estar com a mão aqui. Vou te tá? mostrar. Melhor eu ficar te mostrando. Eu prefiro que não vire, tá? Que mantenha as suas mãos. Então, as mãos posicionadas para frente, subiu a pelve, além do que você vai trabalhar de períneo nesse movimento. Aperta. Isso, então aperta períneo, aperta abdômen, aperta glúteos e sustenta por uns 20 a 30 segundos. Segura o máximo que conseguir, segura o máximo, se conseguir mais, tudo bem, se não conseguir menos, tudo bem também. O importante é fazer, né? É. Vamos lá, Adri. E esse foi mostra isso. A sua prancha inversa pra nós. Ah, isso, viu? Sobe, sobe, sobe. Ó, os ossinhos do quadril, aponta ele lá pro teto. Isso, ó, cuidado com a cabeça também. Não faça força com a cabeça, senão pode machucar a sua cervical. Isso mesmo, ó. Os ombros estão alinhados com o seu punho. Perfeito. Ó, nem tremeu, gente. Essa pessoa tá muito forte. Um pouquinho apenas. Ah, mas tá muito fácil. Eu vou complicar. Essa é complicar, minha vida. Então eu tenho que falar que tá difícil já. Entendeu? E não tá fácil mesmo, tá? Ah, sustentou, segurou os ossinhos, cuidado com o pescoço, mantém o alinhamento inteiro da coluna, posicionamento dos pés e respira. Segura, vai começar a tremer, vai começar a fibrilar, não tem problema. O músculo tá acordando, deixa ele trabalhar. Deixa ele trabalhar. Respira fundo, quando né? Respira e volta. Ótimo. Mais aqui, uma. Ó, é importante ter força nos braços. Tá vendo como é importante ter treinar braço? Vamos fazer a prancha do desafio? Melhor. Vamos colocar. Vamos. Perfeito. Porque ainda tem uma dica. Então vamos lá. Tem que passar a dica. Então vamos fazer a prancha do desafio. Você mostra? Mostra. Vamos lá. Olha só, a prancha do desafio é o que as Adrianas estão propondo para vocês que estão nos acompanhando nesse momento. É uma das pranchas mais
bacana para ser feito inicialmente. Vamos lá, Gui? Vamos lá. Um, dois, três e... Parou. Parou! Ah, é muito fácil. Vou mostrar alguns cuidados. Não descer a lombar, manter isso, não fazer esse movimento, nem subir o quadril, não pode, manter esse alinhamento, segura as escápulas, mantenha a postura, puxa esse abdômen, seu umbigo para dentro e tenta manter, se você conseguir, em um minuto e manda para as abriadas. Muito bem, Dri, muito bem. É uma prancha bem bacana. Tudo bem? Gostaram da aula de hoje? Finalizou a aula? Dá uma alongada, uma soltada. E a aula de hoje encerra por aqui. E vamos lá com mais uma dica. A nossa dica de hoje... Vamos lá, Dri. É não subir de escada rolante. Esquecer a escada rolante, usar mais as escadas, andar. Entendeu? Na sua casa, subir os degrauzinhos, evitar elevador, escada rolante, usar o seu sistema em movimento para ter seu benefício. Então, vamos aí aumentar o nosso gasto calórico. Então, você chegou no lugar, você vai lá no médico, por exemplo, você chegou lá, tem elevador? Sobe de escada. Sobe de escada. Todo mundo fala assim, Adriana, mas eu só consigo subir um andar. Tem problema. Sobe um andar. Pega o elevador, já no segundo andar. Entendeu? E continua lá. Ou desce para um degrau antes e vai. Quando tá de salto, o que a gente faz? E agora? Sobe devagar. Mas sobe de escada. Sobe. O salto não é feito também para caminhar no evento? Você vai apenas caminhar... Pouco mais devagar. Pouco mais devagar, exatamente. Ah, mas você tá com uma dor, uma dificuldade aí. Não. Mas a dica de hoje é evitar as escadas rolantes, evitar os elevadores e usar mais as suas pernas. Isso, vamos usar. Quando a gente sobe escada, a gente trabalha glúteo, a gente trabalha coxa. Sim. Trabalha o sistema cardiorrespiratório também. Sistema respiratório, você trabalha tudo. E fora que você vai oxigenar melhor, vai se sentir mais leve. E se tiver um pouquinho de cansaço, depois senta, descansa, toma uma água. Acabou. O mais importante... Para no meio. Isso, respira. Para, descansa um pouquinho e vai pra frente, continua. Gostaram da dica de hoje? Então a dica fica das Adrianas pra vocês. Essa semana andar de escada, hein? Isso, esquece o elevador, esquece a escada rolante, esquece tudo. Anda de escada, anda a pé, isso faz bem pra saúde. Ah, uma outra dica. Eu não tenho escada, Adri. O que eu faço? Tem um degrau lá que eu subo pra cozinha, por exemplo. Tem um degrau lá que eu entro na sala. Sobe e desce esse degrau por 3 minutos. Pronto. No dia. Você ganhou já uma dificuldade no seu dia a dia. Tá bom? Ótimo. Então assim, sempre damos um jeitinho. Não tem escada, tem degrau. Esquece elevador, esquece escada rolante e fica com a dica das Adrianas hoje no Corpo em Movimento. Tá bom. Vamos andar até mais. Até a próxima. Até. Tchau, tchau. Programa Corpo em Movimento, oferecimento Body Plus e Union Studio Personal.